quantas horas? É bem cedo, 6h56. Por pouquinho. A gente já tá no capítulo de 5. Ele matou, mano. Deu de novo, gente, pra mim? Eu acho que deu, gente. A gente desconectou. Então, deixa o like, se inscreve no canal, né, pra vocês não perceberem todas as notificações. Valeu e...